Eu nasci em São Paulo, eu sou, portanto, paulistano, mas em torno aí de um ano e pouco, o meu pai, que tinha nascido em Franca, ele fez em São Paulo, capital, na casa de uma das tias dele, o grau intermediário, que na época acho que era só o ginásio, e depois fez prova para a USP e para a Faculdade Nacional de Medicina. Como ele ficou melhor aqui, ele veio para cá e morou e acabou casando com uma carioca que ele depois veio, levou para São Paulo. A minha família também, que ela, metade dela tem origem basicamente em São Paulo, vindo da região de Ribeirão Preto, os mais próximos, e de Franca. E a outra parte aqui da então capital federal, o Distrito Federal do Rio de Janeiro. Meu avô paterno, ele nasceu no Vale do Paraíba, em Guaratinguetá, se eu não me engano. E com ele, no século XIX, se tornou professor, foi transferido pelo estado de São Paulo para Franca, onde conheceu minha avó, que teve 7 filhos. E passou a vida cuidando dos filhos, como era a atividade da maioria das mulheres no século XIX e no início do século XX. O meu avô nasceu no Rio de Janeiro, fez a escola militar de Realengo, que só mais tarde lá passou para Agulhas Negras. Em 21 ele se formou, saiu primeiro tenente, aspirante em seguida primeiro tenente, participou da Revolução de 22, que foram os 18 do Forte, que foram todos mortos, e mais a escola militar de Realengo. Depois participou de Revolução em 24 e 26, tanto que minha mãe sempre contava que adorava que eles ficaram presos 2 anos na Ilha Grande. Todos os oficiais que participavam das revoluções eram um galpão, porque a Ilha Grande era um presídio político e só tinham cortinas que dividiam. Então, para ela e a irmã mais velha dela, as crianças ficavam brincando, indo toda hora para a praia. E eu vim para cá, então, criança. O senhor nasceu em que ano? Eu nasci em 43. Qual é a data? 9 de maio de 43. Agora, exatamente se eu vim com 1 ano, se eu vim com 2 anos, isso não sei te dizer. Eu sei que quando eu era pequeno, eu tenho os retratos, estava sempre em São Paulo, porque de início as casas eram grandes, então todos os irmãos do meu pai moraram um período junto com a minha avó na casa. Era aquela mesa grande que sentavam todos e não podiam nem conversar nem falar durante a refeição. Bom, então eu vim aqui e achava uma grande diferença entre o Rio e São Paulo, porque São Paulo você tinha na capital, as pessoas se conheciam pelo nome, as famílias. E o Rio era a capital federal, então aqui no Rio existia a elite brasileira, quer dizer, eram os parentes dos senadores, dos deputados, como é hoje Brasília. Você não tinha alguém que lutasse pela cidade. Então, por isso é que dizem que o paulista e o paulistano é muito bairrista. É diferente, porque um era a capital federal e o outro era uma cidade que nos anos, quer dizer, São Paulo ultrapassou em torno dos anos 20 ou 30, a cidade do Rio de Janeiro, como produção industrial. E depois, em torno de 40,
Primeiro o estado e depois a cidade de São Paulo ultrapassou. E quando eu era garoto, ambas as cidades tinham perto de 4 milhões de habitantes. Então a Avenida Paulista era uma tranquilidade, com canteirinho no meio, só de casa dos Barões do Café. O local que eu morei mesmo ali em Pinheiros e no Sumaré era algo muito tranquilo, só tinha casas. E isso até eu entrar na faculdade, eu mais ou menos passava as férias grandes em São Paulo e passava o ano aqui no Rio de Janeiro. Pelo menos 1 a 2 meses eu passava em São Paulo, ou na capital ou numa das fazendas da família. Depois que eu entrei na faculdade, aí já mudaram os interesses, etc. Eu gostei muito do colégio militar que eu fiz, a nível de cultura que me deu, a nível de disciplina que tinha. O colégio me deu uma cultura grande, embora eu tenha feito a Aliança Francesa e tenha feito o Brasil e Estados Unidos. Eles procuravam dar uma cultura geral, ou seja, eles procuravam selecionar os oficiais que iriam ser pertencentes ao exército, tanto que eu falo espanhol e aprendi espanhol e latim só lá. Eu era um dos mais novos da minha turma do colégio militar, eu era o mais novo na Faculdade Nacional de Medicina, hoje Universidade Federal do Rio de Janeiro. E eu era um oficial aluno, porque era outra coisa que eles faziam, quer dizer, quem tomava conta direta dos outros alunos não era um oficial de verdade. Eu acho que eles tinham uma mentalidade muito interessante de já estar preparando o indivíduo para ser um indivíduo acostumado a manter a disciplina, a ser obedecido se fosse superior, a ser punido se errasse, bom, e tomar conta de tudo. Então eu representei o Exército Brasileiro em Lisboa em 1960. Eu era um dos oficiais alunos, eu escolhi a arma de infantaria e fui a Portugal, quer dizer. E lá, quer dizer, passei um mês no colégio internado aqui para ser treinado. Como comer, como tirar alguém para dançar, como se postar à frente a uma autoridade, etc. Voltando de lá, eu fiz o concurso para as 3 faculdades que tinham aqui. E entrei, passei para a melhor delas, que foi a minha opção, claro, que era a Faculdade Nacional de Medicina, hoje o UFRJ. Eu fiz o concurso em início de 61. Eu formei no Colégio Militar em 60 e fiz o concurso para as faculdades no início de 61. No terceiro ano, eu tinha que escolher a clínica que você entrava. Muito bem. O meu pai, quando veio para São Paulo, voltou para São Paulo, ele foi para a Paulista de Medicina, hoje Universidade Federal do Estado de São Paulo. Trabalhou lá, vários colegas deles voltaram, porque vários colegas eram de São Paulo, na turma dele, como na minha turma também. Vários vinham de vários lugares. Nessa época tinha poucas faculdades no Brasil. Eu não escolhi a do Magalhães Gomes, onde meu pai trabalhava, nem do Nelson Botelho Reis, que era um cardiologista. Eu escolhi a do Clementino Fraga Filho, que era tido como a melhor, e eu tive uma classificação que me permitia escolher. Inclusive morei na Santa Casa. Lá tinham várias enfermarias, não tinha um hospital universitário. Então eu fui para uma enfermaria que o forte era gastro. Mas naquele momento eu não estava querendo aprender cardiologia, naquele momento eu estava querendo aprender medicina. E eram alguns hospitais que tinham. Tinha um outro que está no São Francisco de Assis, tá desativado e tal. E ela era melhor do que as outras duas públicas hoje. A UERJ, que é a Universidade do Estado do Rio de Janeiro,
e a Unirio, que é no Hospital Gafanhoto. Todos, duas depois ganharam um hospital de clínicas. A Universidade do Estado do Rio de Janeiro era um pouco abaixo da UFRJ, mas ela é uma boa universidade. Quando eu me formei, meu pai trabalhava como cardiologista, porque foi na época do Getúlio que apareceram os institutos de pensão e aposentadorias, quando começou a Seguridade Social no Brasil. E ele fez, logo que veio no Rio também, concurso para o Instituto de Aposentadoria e Pensão dos Comerciários, que tinha uma hemodinâmica desde 1948. E foi o segundo lugar do Brasil onde foi feito uma coronariografia. O Eduardo Souza fez no Dante Pazanese em novembro de 66, e o Mason Sones, que foi quem introduziu a coronariografia no mundo. Ele era da Cleveland Clinic, e o Eduardo tinha estado na Cleveland Clinic. E eu ia desde o terceiro e quarto ano, um ou dois dias de semana, a esse hospital, Nossa Senhora das Vitórias. Que hoje era um hospitalzinho aqui na Voluntários da Pátria, hoje é um prédio que é o Instituto Nacional de Cardiologia. Então lá que o Mason Sones foi para fazer a demonstração. É, e passou 15 dias com a gente. E eu que já tinha ido como aluno algumas vezes ver uma coisa muito precária, um cateterismo, assim, de anos atrás, que até explica com algo que eu vou dizer no futuro dessa conversa, eu vi ele ser um cara extremamente simples, dissecava rapidamente, fazia coronariografia aqui pelo braço, hoje se usa pouco o braço, ou a femoral ou a radial para o coração. Hoje se usa também, muitos dos cardiologistas fazem periférica. Eu também sempre fiz periférica, depois até explico por quê. Bom, e foi lá então, quando eu vi a primeira cine, que a do Eduardo chegou em 66, e a do hoje Instituto Nacional de Cardiologia chegou início de 67, acho que janeiro, e o Mason Sones veio aqui porque ele tinha sido, junto com o professor, era a escola de pós-graduação da PUC do Rio de Janeiro, e ele tinha, porque não tinha residência médica a não ser no Hospital dos Servidores do Estado, porque o presidente estava aqui, então o presidente tinha um bom hospital. Mas a primeira cine, a segunda cine do Brasil foi lá, e quem veio foi o Mason Sones e ficou 15 dias. Assim, o contato diário, tinha o dia, ele passava o dia, trabalhava o dia, das 8 da manhã até 4, 5 da tarde, aí sentava com a gente num anfiteatrozinho pequenininho, de 15 ou 20 pessoas, e conversava, explicava o que tinha feito, etc. E ensinou aos dois indivíduos que trabalhavam lá e faziam cateterismo, a fazer coronariografia. Como eles já tinham prática, eles naqueles 15 dias aprenderam. Quem eram esses? Armando Ney Toledo, o outro é o Carlos Américo, mas eu não sei outro nome. E tem um terceiro que foi depois para o interior de São Paulo, que era mais ou menos abaixo deles, o Garzon, que foi para São José do Rio Preto. Ele disse, olha, eu estou aqui ficando com vocês, porque aqui eu estou e tenho tempo. Em Cleveland, eu fico escondido, porque senão todo mundo que vai lá, o mundo inteiro ia lá, quer falar comigo e eu não posso trabalhar nem fazer nada. Eu conheci o Arié nesse momento, porque o Arié foi ver o Mason Sones cateterizar. O Arié era o que cateterizava no Hospital das Clínicas, e depois, quando o Zerbini e o Decu fizeram o Instituto de Coração, ele foi para lá. Então, eu acho que aí está mais ou menos rapidamente explicado.
a minha vida médica e a minha vida de cardiologista. É um indivíduo que trouxe um avanço e uma praticidade sobre a hemodinâmica que eu conheci nos meus quarto, quinto e sexto ano, um dia por semana ou dois, e já fazendo como aluno a pós-graduação em cardiologia dentro da sala. Com 60 faz uma diferença incrível. Com os anos 70 já não faz muita diferença, só que começa a se usar muito a femoral para exame. Agora, a angioplastia está em contínua evolução. A dilatação de válvulas é que ela começa no final dos anos 80. Primeiro mitral, depois aórtica, depois implante de válvula aórtica, implante pelos que fazem congênita na prótese pulmonar. Essa parte de tratamento modificou muito e vai continuar modificando. Tanto que hoje em dia sobra pouco para os cirurgiões e procura se ver. O médico tem que ter um bom senso de ver o que é melhor ele fazer ou o cirurgião fazer, porque depende também o quanto ele é bom fazendo hemodinâmica e quanto ele, o outro, é bom fazendo cirurgia. Porque às vezes você faz uma angioplastia com vários estentes, porque aquele cirurgião que vai operar naquele hospital não é bom. Quando esse professor Carvalho Azevedo saiu do hoje Instituto Nacional de Cardiologia, abriu a oportunidade de eu cateterizar também. E tinham dois indivíduos que, além de eu cateterizar, tinham dois indivíduos, Ivan Gonçalves de Maia, que tinha feito estágio nos Estados Unidos antes, e Enio Duarte, se eu não me engano, Duarte, que tinha vindo de Cleveland e fazia extremamente rápido, o outro fazia arritmia, mas como ele tinha ficado no sul dos Estados Unidos também, não me lembro qual o estado agora, então eles também me passaram muito da técnica que eles tinham aprendido nos Estados Unidos. Eu iniciei aqui uma medicina pública. Depois eu tive uma medicina privada, porque eu tive três companhias de cateterismo, firmas, uma trabalhando no Procardíaco, que trabalhava com a classe alta durante 10 anos, foi nosso contrato com eles. Depois os sócios puseram uma sala, depois não aguentaram e venderam para a Mil, que foi comprada pela American Health. Outro no Quarto Centenário, que era um hospital que tinha SUS, que aí a gente tinha um movimento enorme. Por exemplo, sexta-feira eu trabalhava de manhã, depois à tarde eu chegava, acabava às 4 da manhã. Houve dias que, como eu vi o Aria fazendo em São Paulo e depois na BP, ele ia até às 2, 3 da manhã, tinha dias que eu chegava às 4, 5 horas da manhã, mandava abrir o Play no sábado de manhã, corria no Play na Tijuca, que então eu morava na Tijuca, eu mudei aqui pela Lagoa em 95, e depois ia para o consultório, porque sempre fiz também, né? Era uma atividade que eu sempre achei que era possível e que meu pai fazia. Só que nessa época só dava para fazer um dia por semana, um sábado de manhã. E às vezes até dormia enquanto estavam trocando de roupa no doente. Eu fui presidente do 4º Congresso de Hemodinâmica no Brasil em 79. Até não era próprio, eu tinha 30 e poucos anos, 79, eu nasci em 43, quer dizer, eu com 36 anos.
eu ser presidente de um congresso brasileiro, e era um garoto, perto do Eduardo, mas ele já tinha sido presidente do primeiro, do Pierre, que tinha sido do segundo, mesmo do Gotcha, do Rio Grande do Sul, que foi do quinto. Mas acabei presidente, porque eu fui secretário do segundo, aí fui eu quem organizou o segundo, que o Pierre era presidente. Aí um dos indivíduos da diretoria achou que, em vez dele, devia ser eu. E eu acabei pulando vários degraus inesperadamente. Mas totalmente diferente de hoje, quer dizer, foi feito no Sheraton ali da Niemeyer. Eu tinha já estado no Dante, na BP e no Incor, para aprender angioplastia, certo? Primeiro eu fui no Dante Pazanese, em 86, depois em 87 no Incor. Na época, o Eduardo me tratou muito bem, eu ia fazer a questão que eu cateterizasse. Embora uma palestra do Eduardo ele era muito mais organizado e produziu muito mais cientificamente junto com a Amanda, o Arier foi um dos indivíduos mais hábeis que eu conheci, ele e o Wilson Pimentel. Então a primeira angioplastia que eu fiz foi em 82, foi de ilíaca. Eu dilatei uma ilíaca para permitir que, em vez do cirurgião ter que abrir o indivíduo para fazer um bypass da aorta para as femorais, ele fez uma coisa aqui superficial e o indivíduo viveu mais 2-3 anos, acabou morrendo do coração e não da obstrução. Quando eu fui presidente desse congresso, é daquela história, eu estava no melhor hospital de hemodinâmica do Rio de Janeiro. E nessa época, você fazia mais trabalhos de fisiologia, de quantificação das doenças, etc. Você preparava o doente para o cirurgião. Então eu tinha na mão um indivíduo que sabia muita estatística dentro do hospital, médico que sabia muito estatística, me ensinou muito. Apesar de eu, nessa altura, já ter o mestrado e logo depois ter feito o doutorado, quer dizer, eu tenho mestrado da UFRJ, eu tenho doutorado da UFRJ, eu tenho livre docência da UERJ, a Universidade do Estado do Rio de Janeiro, eu tenho a livre docência da UniRio, que é a Universidade Estadual do Rio de Janeiro, e professor titular de cardiologia da Universidade Federal Fluminense. Mas são coisas que se engatam, porque se você não vai juntando os tijolos, você não chega lá. E sempre, como aprendi com esse Carvalho Azevedo, fazer trabalhos e sempre procurar colher dados. Tanto que eu fui o orientador dos meus dois filhos no mestrado e no doutorado. No mestrado na UF, no doutorado na UFRJ. Apesar de eu poder fazer na UF, eu achei que conhecer outros serviços era bom também. Um dos indivíduos que me ajudou muito a fazer periférica foi o Henrique Murat, que é o professor titular de cirurgia cardíaca da UFRJ. Então ele me mandava na Polícia Militar fazer os periféricos dele. Por exemplo, tinha lesão de ilíaca. Ele disse, ó, esse aqui é uma cirurgia de 12 horas para mim, um doente. Se você chegar e entrar com balão e dilatar isso, eu faço um fêmuro-femoral, que é uma ligação superficial, uma cirurgia de 1 hora. Esse indivíduo, o pulmão está mal, já teve problema, o coração está mal. O diretor do hospital era meu colega de consultório, era coronel. E você, quando está nessa hierarquia, você manda. Então, eu acabei fazendo. Quando eu estive no Dante, eu vi o Eduardo, eu vi
o Buchler e eu vi, depois conversando no Rio Grande do Sul, o Mosman, eles faziam valvoplastia mitral virando o Sones para cima e tentando passar. O Sones é um catéter do Mason Sones. Por que, que ele tem o nome de Sones? Porque o Sones dissecava de abraquial aqui e entrava. Técnica essa hoje praticamente ultrapassada. Era barata, rápida, mas não era uma boa técnica. Eu nunca gostei muito depois, porque eu aprendi as técnicas simultaneamente. Em São Paulo praticamente só cateterizavam Sones. Aqui fazia muita femoral também, porque os cardiologistas faziam também periférica. E em São Paulo era mais dividido. Por ter ido no Dante ver isso com Sones, e como eu tinha visto a punção transeptal, o que, que acontecia para passar antes de fazer um cateterismo retrógrado? Furavam, ou o cara subia no indivíduo, enfiava uma agulha no coração para medir a pressão da válvula aórtica, ou entrava com uma agulha comprida, isso eu posso mostrar, talvez eu tenha aí filmado, porque às vezes me pedem, furava, dilatava e passava um balão. Eu vi o Eduardo tentar, vi uma vez e o Buchler duas. O Buchler uma conseguiu dilatar, mas assim ainda foi. Aí como tinha o meu chefe ido a Stanford e trazido essas agulhas de punção, que eu tentei fazer, porque logo que cheguei, vi ações com eles, não consegui. Eu tinha um colega que tinha estado na Inglaterra e tinha feito cardiologia pediátrica. Então, vamos fazer transeptal. Então, a primeira publicação no Brasil sobre a dilatação de válvula mitral é minha. Depois, quando eu cheguei no INCOR no ano seguinte, o Arié, que também pegou a época da punção septal, transeptal, estava começando. Não, a razão foi, primeiro, ter visto o Buchler e o Eduardo tentarem três vezes e o Buchler conseguiu uma vez. Então não era uma coisa assim que você tivesse mais ou menos certeza que vai conseguir. Corria um pouco com a sorte, que é a mesma coisa que você tentar acertar uma bolinha num funil, na parte do funil. E o Sones tem uma ponta mole, né? Eu tinha visto na década de 60 a punção transeptal, porque mesmo depois que o Sones veio aqui, foi em junho ou julho, e ficou 15 dias com a gente, e fez aqui 6 meses ou 7 meses depois do Eduardo ter feito a primeira, quando depois de ter ficado com ele em Cleveland fez no Dante. Aliás, quando fez 10 anos, é 6, porque quando fez 10 ou 20 anos de coronariografia, eu estava no Dante, em 86. Aí o Adib fez porque o Adib era o principal ali, né? Fez uma apresentação daquela sessão que eles faziam de manhã. E vi que não era tão difícil e aprendi a funcionar, porque você sente, se quando você está certo, você sente. É como a minha sensação era, furei um saco um saco de papel com uma agulha. Então deu uma pequena resistência e passou. O Enumê também me ensinou a injetar o contraste e ver onde ficava. Então eu tinha noção da altura, sabia a curvatura. Então várias coisas você vai aprendendo. Eu comecei a minha formação prática com o Dr. Hans Dolman, que foi quem substituiu quando o Carvalho Azevedo brigou no hospital. Ele é que assumiu o hospital e que fez a mudança
para o Instituto Nacional de Cardiologia, que era um prédio de comerciárias que eles transformaram em hospital. Quando eu fui nomeado para o hoje Instituto Nacional de Cardiologia, que foi meu primeiro emprego, eu tinha tido empregos que não são propriamente empregos, que no Instituto de Pensões e Aposentadorias, e no município eu tinha trabalhado no Souza Guiar, que é um pronto-socorro que ainda existe, que era muito bom, só que a medicina pública caiu muito aqui. Eu trabalhei no Hospital dos Marítimos, que é hoje o Hospital do Andaraí, que era emergência da Previdência Social Federal, e eu trabalhei no Instituto Nacional de Cardiologia. Então, muita... deixar eu fazer, foi o Hans que deixou eu fazer. E os que me ensinaram, não foi tanto ele. Foram esses dois que eu te citei antes, o Ivan Maia e o Enio, certo? Que ambos tinham estado nos Estados Unidos, que me ajudaram. Foi aprendida mais ou menos assim, quer dizer, um pouco de cada lado. E quando eu fazia 20 CATs por dia, não há como você não aprender. Eu acho que legado já foi deixado, quer dizer, as gerações se sucedem. A nossa lei coloca que 70 anos você deixa de pertencer ao serviço público, exceto que se você tiver uma fundação. Mas mesmo assim, os que ficam ainda estão em condições, aos 70, 70 e pouco, já não são muitos, né? E muita gente faz porque precisa fazer, porque tem que ganhar dinheiro, e outros fazem porque gostam. Você vê que nas carreiras militares, os que ficam mais tempo são pouca coisa. Você não pode ter na guerra um indivíduo de 80 anos. Você não pode ter fisicamente, nem como um general, um cara de 70. Ele vai estar em 50 e tantos, 60 e pouquinhos, não mais do que isso. Mesmo com todo o envelhecimento. Mas você vai à Europa, e você vê aquele todo o pessoal velho ainda em atividade. Mas lá eles têm uma previdência social muito boa. Nos Estados Unidos eles continuam trabalhando, porque se não se juntaram dinheiro quando eram novos, também não tem dinheiro depois.